estás a suspirar para cima do microfone? Queres a culpa não é minha? Certo, imaginas e concordas. Thank you.
Estou a reclamar. Só isso é a tua respiração, mano. Nem sequer é a respiração, é estes superares para cima de mim. Mas quer desligar, desliga. Não tenha problemas. Ainda é que sabe. Thank you.
We'll be right back.
Cerca. Já acabei. Pronto, estamos ao fim. E hoje fazemos a noite.